Galera, esse aqui é o teclado mecânico da HAVIT, uns LED aí RGB, switch red, acabamento aqui em cima é alumínio, parte de baixo plástico, tem uma borracha aqui para segurar. O cabo tem esse acabamento aqui, ó, diferente. Ele não é aquele emborrachado comum. É parecido de um pano. Deve ser algum tipo de fibra. USB comum. Esse aqui é o barulho do switch head. Um barulho não me incomoda, é o meu primeiro teclado, então eu não sei a diferença do switch azul, marrom, preto. Esse aqui pra mim não me incomoda, então dá pra brincar tranquilo. Aqui é ele ligado, ele só tem essa cor, ele não tem uma cor única, ele só fica nessa... esse RGB nesse colorido assim, nessas quatro cores. Aqui dá para diminuir o brilho. Você tem quatro modos de brilho. Desliga totalmente, fraco, médio, forte. Aqui você tem mais duas opções de resposta do você aumenta para diminuir o tempo de resposta da tecla. Aqui são os modos. Você vai alterando. Cada um desses aqui, ó, tem quatro modos. Você seleciona aqui, teclando na tecla FN e o modo.
tem essas duas opções aqui, que deixa o LED mais rápido, mais devagar. A diferença é pouca. Aqui tem a parte multimídia. Tem as versões desse teclado. Tem umas versões brasileiras que não tem essas opções, não tem esses modos aqui. Aqui você tem três opções para cadastrar da forma que você quer, com as luzes que você queira que fique acesa. Você aperta, seleciona. Por exemplo, eu quero usar só esses aqui. Vou lá e salvo. Por exemplo. Agora eu quero usar o modo que eu cadastrei. Já fica configurada. Aqui tem o modo de RTS e tem o modo de FPS. Tem um modo também que só fica só as partes das letras. Agora no escuro, como é que fica, né? Vou colocar as opções aqui. Perfect.